E aí galerinha, salve, salve, salve. Estamos começando mais um vídeo aí pelo canal do Moto Casal Cavalo de Troia. E esse início hoje aí foi em homenagem ao Sprint Motorcycle, o seu Roberto e a Dona Paula, que sempre tá mandando um alô pra nós aí. Vamos começar esse vídeo hoje em homenagem a eles. E hoje nós estamos preparando aqui para um evento especial. Hoje é a segunda fogueira do Moto Casal Winchester, o Léo e a Gisele. Estamos arrumando aqui na nossa casinha aqui e daqui a pouco nós estamos partindo para lá, daqui a pouquinho. Camila vai apontar ali agora arrumada, quer ver? Cadê você? Desarrumada já! Aí não, Camila, aí. Então é isso aí, daqui a pouco eu mostro a Camila como que ela tá. E eu tô assim, não dá pra ver eu aí não, pera aí. Vou arrumar um jeito de mostrar eu aí também. E aí, ó. Os cavaleiros cumprimentam a dama, ó. Uhul! A Camila. Dá tchau, Camila. Não tá pronta não, tá arrumado. Mostra aí, ó. O fim. O quê? Fim, olha lá, ó. Nossa, mulher balançando o Fim, viu? Depois ela vai acabar de arrumar, eu vou mostrar ela arrumadinha. Não, agora arrumada vai ser só lá. Uai. Não vou botar os negócios tudo de novo no cabelo, não. Então tá bom, então. Agora as próximas imagens vão ser lá na fogueira. Isso aí. Beijinho e até daqui a pouco. Tchau. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Aí, ó, o Tio Pedro tá apaixonado. Olha o tamanho do amor do Tio Pedro. Olha o tamanho do amor do Tio Pedro, gente. Grande, quando meu coração é grande. Quase nem me tirou pra fora. Trem doido, senhor. Não aguento isso não, As bandeiras aí, ó. Jesus hoje tá de chapéu, Jesus. Camila. É, nós mesmos. Fogueira já tá acesa, ó. Olha o fogueirão, ó. Tamar já tá ali. Saiu pra caçar, pegou 3 capivaras e 2 pacas. E a onça tá amarrada lá pra me matar amanhã. Mulher do Jesus tá ali só no celular, ó. Barraca do beijo. E a fogueira aí, daqui a pouco nós vamos meter fogo nela sem dó, ó. Esse é o início. Agora vai, hein? Agora chuchou fogo no trem, ó. Já tá caminhonete lotada de ripa ali, rapaz. Aí, ó. Ah, mas olha lá, tem uma caminhonete desse material pra ir jogando no meio. Vai descendo. Olha os botadores de fogo na fogueira aí, ó. O João? Oi, não é assim não, João. É assim, é? Ah, é verdade. Pera aí. Agora deu, agora tá certo. Agora sim, olha lá. Vamos mostrar a bandeira aqui, ó. Tem do asfalto, cavalo de Troia, Serelepe do asfalto, vovô no trecho, sepultados e lá no cantinho, Winchester. Ô Leandro, pula aí não, Leandro. Agora vai esquentar o frio, hein? Só vê meus olhos. Agora você pecou o fogo mesmo, hein, ó. Ô doido. Vai pular a fogueira, Tio Pedro? Daqui a pouco nós pula a fogueira, hein? Passar na brasa. Doido. Trem de doido. Churrasqueiro do dia. Por enquanto, né? Por enquanto. Ó. O trem aqui tá bom, hein?
Ah, os homens metendo fogo na fogueira de novo aí, ó. Agora vai fumegar mesmo, tio Pedro, olha. Vai. A madeira tá com leite ali. É mesmo, tá verde, né? É. Olha, o negócio aqui tá bom, hein? Um pratinho pra botar. Pedro! Chicão! Saudade! Eu tô ótima. Camila já tá. Camila já tá. Do jeito que ela gosta. Aí sim. Daqui a pouco a piscina tá liberada, hein, ó. Às 10. O João já vai pular lá, ó. É de autoria minha. Essas duas quando juntas o chão treme, hein. Aô! Eu nem te conto o nome da minha nova, bebê. Oi! Gente, alguém quer o Spotify aí? Porque o YouTube... Snaptube, coloca no Snaptube. Ninguém tem não? Não dá anúncio não. Menores de 18 anos não pode ouvir o nome. Como é que é o nome? Fala o nome aí. O nome da minha bebida é Esquenta Xereca! Olha o look do. Olha o look do Léo, ó. Não, tá com piu-piu na cabeça. Piu-piu não, rapaz. Isso aqui é o... Podolski, nem sei falar o nome dele. Caiu um negócio aí. Você lembra que eu coloquei a pedra ali? O que eu te falei? Essa maneirola, galera. Tomou uma? Cheguei com medo, achei que você tinha torcido. Ah, não, que eu fui começar a filmar, vocês pararam de dançar, ué?
Aí daqui a pouco, no próximo encontro, e todo mundo aqui é rock and roll, pô! A xereca, como é que chama o trem? A xereca. Mas macho ganhou, não, eu te garanto, Tá gostando, Camilo? Camila! Remédio pra desprezar para os corações, pra todo casal que se ama, que amores mal resolvidos, procuramos apaixonados, que estão no orgulho ferido, comigo enquanto. Olha lá, gente, já pode lá, ó. Junta todo mundo aí, cambada! Junta aí, ó! Deixa eu tirar pra mim. Pode brincar aqui, ó! Enquanto isso, depois da meia-noite, tudo pode acontecer. Ó os últimos sobreviventes aí, ó. Depois levar aqui motoclube, só tem roquinho, Como é que é? Como é que você falou aí? depois eles falam que motoclube só tem roquinho. Pois é. Eles fazeram não. É funk também, funk é cultura. Ô doido. Vai vendo aí. Na próxima. Vai pra cá, né? Ô, essa é nova, hein? Essa aí é nova. Tocar, menina, você desce. Mas quando o DJ mandar. Vai, eu desço.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. Listen fast, getting slow, speaking fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're my time. Hilarious, mysterious, because you are not exterior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last. And to believe in what you got, it was built to last. Aqui, ó, vai lá aqui, ó. Vai descer até o chão aqui, ó. The consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams is a mountain. No, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm Vai aqui, ó. Aqui, ó. Dançar aqui, ó. E meu nome, não vou passar vergonha não. Depois você manda e eu tô fudido. Eu tô cheio de... Olha lá aqui, ó. Tô filmando não, aqui, ó. Isso aqui é para arquivo pessoal. Não vou postar não, só pra me ver em casa. Não sei dançar não, pô. Vai lá que eu filmo, né? Não sei dançar. Atrás, balança seu pescoço, o swing da batida com um motor muito louco. Vai lá aqui, ó.
geral dançar lá aqui, ó. Vem com a gente, quero ver geral pirar. Essa dança muito louca, eu não quero ninguém parar. E jogue seus braços pra trás, balança seu pescoço. Assim, ó. Vem com a gente, quero ver geral pirar. Essa dança muito louca, eu não quero ninguém parar. Vai pra trás. Assim, ó. Pra trás, assim, ó. Cadê o Léo, Guilherme? O Léo foi dormir? Vai lá soltar a bolinha lá. Tá só descansando a coluna. Balança seu pescoço. O swing da batida com o Braço pra trás. Aô, Chamonha! Uhul! Aí, galera, uma imagem incrível dessa fogueira aí. A gente encerra o vídeo de hoje. Muito obrigado por quem assistiu e tchau, tchau. Na estrada chama, grita meu nome. O ronco do motor quebra o silêncio da noite. Moto casal, cavalo de Troia, rugindo feroz. Dois corações batendo ao mesmo pulsar. A emoção é que nos inspira. Moto casal, Fabiano e Camila. A cada encontro uma nova amizade. A cada curva conquistamos a liberdade. Nós somos o fogo que nunca apaga. O vento que corta na estrada sem fim. Motociclistas na pele e na alma. Moto casal, cavalo de Troia, sempre assim. As luzes da cidade se perdem atrás. O asfalto é o chão da nossa liberdade. Dos corpos uma alma unidos no giro. Acelera forte, o mundo é nosso suspiro. A emoção é que nos inspira. Moto casal, Fabiano e Camila. A cada encontro uma nova amizade. A cada curva conquistamos a liberdade. Nós somos o fogo que nunca apaga. O vento que corta a estrada sem fim. Motociclistas na pele e na alma. Moto casal, cavalo de Troia, sempre assim. As luzes da cidade se perdem atrás. O asfalto é o chão da nossa liberdade. Dois corpos, uma alma unidos no giro. Acelera forte, o mundo é nosso suspiro. Somos o fogo que nunca apaga. O vento que corta a estrada sem fim. Motociclistas na pele e na alma. Moto casal, cavalo de Troia, sempre assim. Os capacetes brilham como estrelas da noite. No horizonte apenas o infinito nos aguarda. Cada quilômetro rodado conquistamos a vida. E no motor a força da nossa jornada. A emoção é que nos inspira. Moto casal, Fabiano e Camila. A cada encontro uma nova amizade. A cada curva conquistamos a liberdade. Nós somos o fogo que nunca apaga. O vento que corta na estrada sem fim. Motociclistas na pele e na alma. Moto casal, cavalo de Troia, sempre assim. A emoção é que nos inspira. Moto casal, Fabiano e Camila. A cada encontro uma
respeito sempre. Este é o nosso lema.